Abacaxi!
ela fica ali, pra ela tá cômodo. É bom a vida. Ela fica ali sobrevoando. Pra que que ela vai ver? Ela pode deixar tudo porque ali. Por que nós estamos falando de um índice alto de encontrar foco? Populoso, não é, gente? Sim. Populoso. Olha, curtinho por quê? Não é populoso. Terreno baldio. Por quê? O lixo nasce no terreno baldio? Não, é o quê? A gente mãozinha, né, gente? Mão. Isso a prefeitura já está tomando providência da questão da multa para o proprietário manter o imóvel dele limpo. Deixando o bolso redondo. Exatamente. É a mesma coisa de o quê? Reincidência de foco em residência fixa. Ou seja, aquela pessoa que insiste em ter um quintal cheio de vasilha. Gente, a gente não pode mais, não podemos mais. A gente está falando de uma doença com mais de 30 anos. A gente não pode mais ficar com um quintal com lixo. A gente tem aí a coleta de lixo regularmente no município, né? Que não venha me falar assim, ah, depois eu vou tirar. As fortes chuvas e a temperatura alta, 4, 5, 6 dias é o máximo, isso aqui já está formado. A gente só pede 10 minutos por semana para olhar o quintal. É um brinquedo de uma criança. Gente, nós estamos falando. Essas larvas foram encontradas em coisa boba. É baldezinho, entendeu? Vasilha de cachorro. Criador de galinha, entendeu? Ralo. Uma varanda linda, brilhosa. Só que era lavada uma vez por semana. E aquele ralo lá no campo. E passa pano todo dia, mas lava uma vez na semana. Se ele estiver aberto, ele é um criador. Traz na geladeira. Tela ou fechado, né? Eu recomendo tela. Porque tem muita gente tem dois banheiros em casa, mas utiliza um exclusivo. O vaso sanitário e o box, né? Mãe, todo mundo toma, né, gente? Então, aliás, não tem problema. E o outro banheiro não usa para banho. Se ele é lavado só uma vez na semana, ele é um criador, se eu tiver aberto, né? Então a gente tem que focar nisso. Às vezes assim, ah, eu quero uma visita de um agente na casa. Nós fazemos visita dentro de 2 meses na residência. Todo mundo aqui pode ser seu agente nas suas próprias casas. Por quê? Dengue hoje, criador, é onde tem água. Então nós sabemos onde tem água. Se a caixa está aberta, se passou um vento, tirou a tampa um pouquinho, arredou. Se a calha está entupida, são coisas que tem que ser manutenção, gente. Coisa de responsabilidade do morador. O quintal com lixo, se tiver uma piscina, tem que ser com a manutenção. Tudo isso tem que ser tratado e tudo isso tem que olhar de um olhar diferente. A gente está aqui hoje, gente. A Jaqueline nos convidou, muito obrigada, tá, secretária? Que nos convidou porque a gente está no momento de uma epidemia. A gente já calculou essa alta depois do carnaval. Após o carnaval, a gente sabia que Piúma ia estourar. Porque nós somos litoral. Recebemos turista do Rio, de Minas, né? E a região toda aqui. Nós estamos com o vírus 4 circulando no Rio e em Minas. Se recebemos uma visita de uma pessoa doente, já que já veio de lá, e o Aedes tem aqui, picou essa pessoa, é transmissão do CEP, né? Ainda não trabalhamos com vírus aqui 3 nem 4. Estamos trabalhando com 1 e 2. Por isso que não tem muita gente doente ainda, tá? Porque se chegar o 3, o 4, é piumense todo doente. Se cada um não cuidar, não fizer a sua parte, nós vamos perder
A saúde sozinha, ela não pode, ela não tem pernas. Hoje a gente trabalha com assistência social, educação, meio ambiente, obras. A prefeitura inteira está trabalhando com a gente. Por quê? A população, 80% está dentro da casa do morador. E por que que não tem vacina para todo mundo? O Ministério da Saúde, a vacina não cobre todos os vírus. Ele cobre o vírus 1 e o vírus 2. Praticamente, a gente está trabalhando com o vírus 1 e 2 há mais de 15 anos. Então, se pegou um vírus, gente, não se pega mais, tá? Se pegou um vírus 1, tá com dengue, 6 meses imune. Aí pega o 2, o 3 ou o 4. O 1 não vai pegar mais, tá? Fica 6 meses imune daquela doença aí. Agora a vacina, o Ministério não cobre. Infelizmente, os cientistas não conseguiram. Ainda não. Mas acredito que a vacina é importada, né? O Ministério está com dificuldade de comprar. Só que eu acho que nesse alcance aí, nessa epidemia que está, de questões do Brasil inteiro, eu acho, acredito que vai abranger o país inteiro. A região sul aqui não foi contemplada. Cachoeiro tem quase 200 mil habitantes. Nenhuma vacina. Cachoeiro teve 6 mortes ano passado. Nós não temos óbito. Graças a Deus. Anchieta teve 1 semana passada. Anchieta aqui colado em nós. Né? Vírus 2. Dengue 2. Então, gente, por que que a gente está fazendo aqui, atrapalhando o lazer de vocês, mas trazendo uma informação e um pedido encarecidamente? O meu pessoal aqui, que vai passar os panfletos, que tem os informativos que nada, todo mundo já sabe, a televisão está aí mostrando, Ministério da Saúde coloca direto, gasta demais com propaganda e educação. Está na hora da gente fazer a nossa parte. A questão que eu estou abrindo agora: trabalhamos muito e temos muito sucesso. Denúncias. Tá com o pessoal lá do seu lado, totalmente irregular, não tem consciência, tem ouvidoria, não precisa nem sair de casa, né, gente? O site da prefeitura tem lá a ouvidoria. E funciona a ouvidoria. Ouvidoria funciona. Hoje funciona, 100%. Vai lá. Pode ser anônimo, mas bota o endereço correto e o problema que é. Nós vamos até o local, tá? Notificar o proprietário. E a gente tem o telefone da gente, que está aí no seu pé. 315-2065-37. Também pode fazer denúncia pelo telefone. E a gente tem ainda a forma nossa, que todo mundo sabe, que é de protocolo, né? Que é uma forma mais, né, ser presencial. Agora, ouvidoria, gente, é uma questão que o jurídico, ele está tão em cima que ele dá 5 dias para o setor responder. 5 dias, tá? Então, eu quero pedir, e estou aqui hoje com a minha equipe, hoje está uma parte aqui, como eu falei, somos 19, estamos trabalhando de segunda a sábado. Amanhã mesmo estamos aqui, uma equipe está aqui para trabalhar. Estamos trabalhando direto, constante. Tem local. Ei, tem pessoas setorizadas, agentes setorizados aqui. E olha só, é falta de informação? Relaxamento. Não é falta de informação. Tudo bem se tivesse descoberto. Não está recebendo visita, como eu falei aqui. Você é um agente na sua casa. É isso o nosso apelo aqui hoje, tá, gente? E eu acho que já tá na hora da gente se conscientizar e a gente não ter óbito no município. Vamos lutar por isso, pra não ter óbito. E denuncie mesmo. Passei, vi, denuncie, mas nos dê o endereço correto. Porque denúncia sem endereço não tem denúncia. Tem que ter um endereço de onde está o problema, tá? E a gente está aberto. Eu trouxe aqui hoje a maquete do Suíta. Às vezes vocês batem assim, né? Tá em casa,
Ai, matei o pretinho e o branco. O Aedes, ele é preto com branco. Mas eu tenho o Albopictus também, que é outra espécie. E ele é preto com branco. O Albopictus, ele é bonito. Ele é preto e branquinho, maior, luminoso. O Aedes não, ele é apagadinho. Mas é preto com branco, vai me dar vinho pra ver. Hã? Ele é menor. Isso. Ele é menor. E tem o Fulax, né, gente? Que é o pernilongo famoso. Que afeta todo mundo, né? Mas não causa doença nenhuma. É um mosquito palha, né? De cor, nada. Doença não traz. Mas incomoda, né? Doença da raiva. Mas doença da raiva. Ai, que raiva que esse aqui. E também a questão do Zambuzzi, do Maruí. Maruí também tem muito aqui, né? O pernilongo. São épocas que tem os mosquitos, né? Nós estamos passando por essa época, né? Tem muita chuva, temperatura alta. Repelente. Tem gente que tem alergia, eu acredito, né? Não é recomendado. Eu não tenho médico aqui hoje, não tenho enfermeiro. Mas eu acho que quem utiliza é bom utilizar em 2 horas, né, gente? Tem aplicação. Tá? Em 2 horas. Repelente é ótimo. Inclusive o Ministério agora vai mandar para as grávidas. Repelente para distribuir, né? Já trabalhamos com isso lá atrás. Porque é do Zika vírus que dá microcefalia na criança, que está dentro da barriga, não é isso? Então, gente, muito obrigada pela atenção de vocês, tá? Estamos lá na secretaria, nós somos saúde, vigilância ambiental, trabalhamos de 8 a 17, de segunda a sexta. Não quer denunciar, não quero ir para a rede social denunciar, que eu digo assim, ouvidoria, né? Ah, não quero ir no protocolo, quero ir direto lá falar com aquela moça ou aquele homem que está lá sentado. Vai que vai ser atendido. E nós vamos anotar isso, tá, gente? Porque os corpos são encontrados em lugares bobos, tá, gente? Eu sei, porque é chuva, né? Lembra quando eu mudei pra cá, como é que eu andava? É isso. Por exemplo, se a gente colocar, como está ensinando, 2 colheres de sal à noite, na casa toda, todos os ralos, surte algum efeito? Não. Sal, pó de café, vou completar com a Silva, só se eu sal, pó de café, cloro, água sanitária, nada disso. Nós temos um inseticida que é do Ministério da Saúde, ele é regulado, tá, gente? A gente não joga em qualquer coisa, não. Só em água potável, o ralinho que tá ali, que tá, é melhor se prevenir do que não tratar. Então a gente trata. Mas é inseticida. O Ministério da Saúde, ele trabalha trocando inseticida em 2 anos. Porque isso aqui toma resistência. Por isso que em 2 anos o Ministério da Saúde está trocando inseticida. Por quê? Não mata mais. Esse que a gente está trabalhando agora, iniciamos em janeiro. Mata em 24 horas. A lata. Eliminado. Morto. Mas nós não queremos o criador. É isso que a gente está aqui hoje. Não queremos isso aqui, gente. Criaturo, é larva. Olha quantos mosquitos vai nascer, sobrevoar, né? E causar doença. Isso que a gente não quer. Então a gente está aqui hoje é para isso. Pedindo ajuda de vocês. Vocês passando, às vezes o vizinho não está aqui, passa com o vizinho, passa da outra. Na igreja onde vocês estão, que praticamente nós vamos estar nas igrejas também, né? Mas vocês devem ter um processo de igreja, ou é evangélico, ou é católico, né? Passar informação. Porque televisão está aí mostrando. O país está em epidemia. Então, o poder público está fazendo o que cabe a ele. Então, nós, como população, vamos fazer a nossa parte. Gente, eu agradeço. Agora, eu ia abrir agora. Quem quiser fazer pergunta. Fechada, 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 fech
Nós temos uma... Nós somos a cidade turística. Temos os bairros que são muito de gente de fora. Por isso que ele foi trabalhado em janeiro. Por quê? Para passar todas essas informações para quem estava lá. Foi embora, tampa o vaso, fecha o ralo. Porque a gente tem que trabalhar com informação. Às vezes, Jocinha, isso aí, às vezes, assim, ei, tem turista que vai embora, me deixa lixo no quintal. E é um tanto de lixo. O que, que eu tenho que fazer? Tem geladeira. O vizinho denuncia, o que, que eu faço? Vou lá na tributação e vejo quem é o responsável. E a gente vai e notifica esse proprietário. Porque ele, às vezes, ele tá lá no Rio de Janeiro, Minas Gerais, Goiás, entendeu? Ele tá longe. A casa dele tá aqui, mano. Isso aí. Mas a gente não pode, às vezes, passa assim. Não podemos deixar de passar 100 mil. Não entendeu? É ótimo! 100 mil, não entendeu? É difícil. Tem que tirar a gente vai cada dia mais avançando. É assim que a gente quer. Tá mais gostoso. Por que a epidemia tá aí? É tido é rebaixamento. Porque a mosquita só precisa de água. Hoje, em fossa aberta, a gente tem a postura dela lá. Não tem mais água limpa. Se não tiver água limpa, ela vai botar na fossa. Ela vai procurar onde tem. Ela prefere água limpa, mas se não tiver, ela vai botar na fossa. Ela vai botar na água salgada. Tá? Isso tudo. Então, gente. Deixa eu falar com você. Eu tô fazendo uma casa e treinei dois. É um lote sujo demais, que tem água no fundo, e do outro lado, uma tipo uma coisa que foi feita para poder tampar e não foi tampado. Passa a gente lá para poder jogar veneno, a gente pede para jogar lá e fala que não é serviço deles. Mas é tipo poço? É um tipo poço. Reservatório? É um poço. É um poço. Eu comprei cal para jogar lá, porque diz que o cal favorece. Aí eu comprei cal para jogar lá, porque meu filho está trabalhando direto ali. Então desse lado é um matagal muito grande e do lado de cá um poço aberto. Ela pode passar para ela aqui, onde é? A gente vai tratar sim. Mas a gente não vai tratar com inseticida que é feito de visita na casa, não. É outro inseticida. Não é de água potável, tá? Tá bom. No prédio azul, do lado do prédio azul, tem o terreno. Lá no Pio Minas, na rua do Arthur. Tem uma ideia. Vamos lá, é? 100 mil. Está lá da fábrica de Bosquinha, o primeiro terreno que tem lá, do lado esquerdo. Está me fugindo demais da conta. Procuro saber quem é o meu lugar. Muito bom. Muito cheio. Muito tem água. Tudo lado. Era pneu. Lindo, hein? É maravilhoso! É bom! Nossa, e hoje tem pouca gente, hein? Esse equipe maravilhoso vem da equipe. Jesus do céu! Tem uma colega andando comigo, só que ela tá com a minha de maior também. Ela sentou de pé pra frente.
Eu chamaria Alice também. Aí vai só encher ela, né? Pra pegar a porta, né? E depois... Obrigada, gente! Vou perguntar pra ela, né? O coral é lindo. Vocês também estão sextou aqui, né? Então, vamos fazer o convite. Amanhã o Coral da Melhor Idade vai abrir aquele evento lá da Margarida. Caravana Margarida. 2 horas da tarde. Vamos estar ali trabalhando também. Elas também vão estar lá com a gente. Tá? Muito obrigada. Obrigada, gente. Obrigada. Um abraço. Que hora que vai ser hoje? Que hora que vai ser? Agora eu estou tirando de boca, ele está trazendo a professora de Zumba que vai dar uma aula animada para a gente. Por quê? Agora eu preciso outra demanda resolver com vocês. O nosso querido, amado Berola está com um problema de saúde. E Berola é que enriquece o nosso gestor. Tocando a música maravilhosa dele, que a gente adora. Ele me ligou, ele vai ficar afastado 60 até 90 dias. Ele está com problema no pé, ele suspendeu todos os shows dele. Ele tem que ficar, o médico deu 90, mas ele falou que vai fazer bonitinho para ficar 60. Ele está com um problema no pé. Ele falou que não sabe ainda, está fazendo um monte de exame para entender o que ele tem. Vocês lembram que no primeiro ele estava com um pouco? Nós até trouxemos ele com os instrumentos, ajudamos, porque ele já estava com esse probleminha. Então, na quarta-feira, ele me ligou. Aí ele falou, já que eu preciso falar com você, porque é muito tempo para ficarmos sem a música. Aí de última hora eu lembrei, falei, tio Lucas, vamos arrumar uma aula de Zumba, porque de quarta para sexta eu não consigo contratar. Aí qual é o meu problema? Berola tocou pra gente desde que a gente abriu. Eu tenho um contrato com Berola. Como ele está doente, eu suspendo o contrato com Berola, porque se ele não toca, eu não posso pagar. Por isso mesmo que ele me avisou. Aí eu preciso contratar outra pessoa para tocar pra gente. Aí o Hélio é professor, ele dá aula no Filomena da... Eu também pensei no Hélio. Mas Jaqueline, nós estamos na semana das 12. Pra gente que é católica também não é bom dançar. Não, nós, mas é uma vez por dia. Mas eu danço, é. É só dançar. Quem é que dança? Semana que vem já dança. Eu não posso ficar 3 meses. Ai, ai. Não é da boca. É pra fechar a boca, mas não quero falar mal de boca. Não quero fechar a boca, não. Gente, uma via. Que 60 a 90, eu tenho que arrumar outra pessoa. O que, que o prefeito falou comigo? Você vai chamar alguns, que a cultura, ela tem contrato. Então, Juarez vai pegar essas pessoas que eles têm contrato, para ver se vou convidar um na próxima sexta. Aí ele vai tocar. Depois que ele acabar, não vou perguntar na frente do cantor, porque fica feio a gente falar gostei, não gostei. É, deselegante, né? Deselegante. Depois no grupo eu vou perguntar, vocês aprovarem? Então eu vou chamar 3 que já tem contrato com a prefeitura. Fica mais fácil, eu faço um aditivo e pago aquela pessoa.
Se esses três que Juarez tem, da cultura, para esses eventos todos que a prefeitura faz, não nos agradar, aí eu tenho que contratar pessoas que cante músicas que vocês gostam. Por isso que Perola é o nosso predileto. Porque Perola canta o que a gente gosta. Porque é diferente. Mas isso, sabe o quê? Quando a gente contrata um cantor, aí eu falo, Perola a gente tem intimidade. Até vocês pedem música a ele. Né? Mas eu falo, Perola é música igual o baile. Ele canta o que é um baile para uma terceira idade. Já no bloco do meio ele canta o que é um carnaval de rua. É outro público. A Williana. A Williana, eu contratei ela. Ela tá na cultura. Aí Juarez vai me ceder ela um dia para ver se vocês agradam da Williana. Tá? Aquela morena cantando em casamento, no primeiro casamento. Mas ela já cantou aqui pra nós também. E a gente gostou. Ela já cantou, ela deu várias câmeras. Ela é bom, eu gosto. Grávida. Ela já ganhou o neném. Já fez um ano que eu ganhei. Brian. Ela toca em casa, ela vem pra ela. Ela tá morando pra tocar com a gente. Tá? Agora eu vou voltar aqui a outro informe. O que acontece? A hidroginástica, que ocorre com quilitas ali, vocês viram o nosso material todo. Aí, tem algumas pessoas que me procuram e falam assim, ah, eu tenho 56 anos, eu não posso. Principalmente, estamos num ano político. Quando o político, uma folha que cai, eles querem saber por que caiu. O nosso grupo está famoso, famoso assim, por ser um grupo bacana, por ele acontecer, por ter a ido, por ter o coral, por ter o sexto toda sexta-feira. Então, tio Lucas chegou. Boa tarde. O que acontece? Eu não posso, porque esse recurso que eu compro a cadeira para vocês, que eu pago o lanchinho, para tudo, é para 60 ou mais. Se eu boto uma 58, uma 59, você me complica. Só as que estão, é devido a laudo. Mas hoje, por exemplo, uma me procurou lá. Ah, porque eu quero ir para a ida, eu tenho a coisa. Como eu vi que ela era nova, eu falei, você tem quantos anos? Ela falou, eu tenho 51. Eu falei, então você vai esperar mais 9 anos. Só mais um pouquinho. É. Aí ela, ah, não, mas é porque eu preciso. Não, amor. O grupo da melhor idade, na lei nacional, que manda verba para gastar, é 60 mais. Se eu botar você ainda mais numa política, não posso fazer isso. Então, às vezes, a colega fala pra mim assim, a minha amiga vai, tem 65. Eu sei, sua amiga tá em depressão. Já bem que ela tá me identificando. Eu falei que dá de depressão. Aí você quer ajudar. Um pouquinho, agora já é 9. Eu te dei mais 10 anos. Porque senão todo mundo quer vir. Eu sou professora e pedagoga. Estou secretária. Eu tenho um monte de colega professora que aposentou. Aí fala pra mim assim, nó, Jaque, que vontade de ir com aquele sexto seu. Aí eu tô contando as horas pra mim fazer 60. Porque aí eu também posso, contei. Aí eu falo, olha, a lei, não, Jaque, eu entendo. Então a pessoa tem que entender isso. Não adianta você ir lá na secretaria querer me pedir. Porque como eu estou negando aqui, eu vou negar lá na hora que você sentar comigo. Porque eu estou tirando a vaga de um idoso. E não tem como eu justificar o seu lanche, a vaga do ônibus, nada disso. O nosso grupo é bom, é maravilhoso. A minha mãe tem 90 anos. Ela mora em Iriri. Nem para apreciar eu posso trazer. Eu posso trazer minha mãe, porque a mãe da secretária vai dar um buchicho. Ela é doida, ela fala, ah, eu queria sentar, porque ela vê as fotos.
Eu sento lá, não é possível que não fique ninguém assistindo. Eu falei, fica. Mas eu não posso, amor. Eu vou expor minha mãe numa situação desnecessária e desagradável. Entendeu? Tem muita gente. A senhora de Itapremirim, ela está mudando para cá, mas ainda não mudou o CAD. Porque se ela mudar, ela perde o benefício e ela tem 8 netinhos. Então ela não pode ficar esperando trocar. Aí o endereço dela ainda está lá. Ela não conseguiu fazer para ela poder ir. Porque ela mesmo falou para mim, eu sou muito conhecida em Itapemirim. Na hora que alguém vê ela numa foto, faz a rodinha assim no rosto. Aí, ó, a secretária dando vaga para Itapemirim. Ninguém fala o nome de vocês. Todo mundo grita o nome da secretária do prefeito. É a gente que é a bola da vez. Infelizmente, sobra para o cargo tem essas demandas que a gente tem que segurar. Tio Lucas! Ô, tio Lucas, cadê a professora de novo? Ela vindo já. Está vindo tacado de ré. Então você já vai dando uma ditada nelas aí? Alguém quer me fazer mais alguma pergunta? Não. A Camila, Maria Alice, não adianta. Deus, toda hora chama meu nome, eu olho. É, porque é Maria Alice. Coitada. Vai acostumando, né? Ó, ela me fez uma pergunta, que amanhã nas Margaridas vão fazer identidade. Como isso é uma ação da Prefeitura Velha, eu não posso informar. Eu faço o CRAS, faz documento para todos os moradores de rua e as pessoas extremamente vulneráveis. Nós fazemos 0800 e ninguém paga nada. Mas para as pessoas que são vulneráveis, o assistente social detecta e manda fazer. Aí o CRAS paga. O morador de rua também nós somos obrigados a fazer. O CREAS paga para fazer. Agora, tendo ali, pode. Vem amanhã. E amanhã, a caravana das Margaridas, vocês, o nosso coral vai abrir às 14h e tomara que esteja. Olha, eu fiquei chateada. Eu, Mariana, chorei, mas não foi. Aqui ela não sabe, ela não sabe. Você lembra que eu falei que o evento era sexta e sábado? Aí o homem sabe que aquela tenda, aquela estrutura é estado. O estado está rodando para com ele. Nem até que a caravana das Margaridas. Aí ele tinha agendado sexta e sábado. Quando foi ontem, quando eu saí, nós recebemos uma visita do secretário nacional de solidariedade social. Quando eu olhei meu zap, aí eu fui atrás de Mariana e Juarez e falei, poxa, vocês botaram o coral e eu nem fui consultada, porque 14h eu tenho que começar a recolher o coral 1h30. Ó, sábado, o horário está almoçando, está calor. Aí eles falaram, Jaque, olha aqui, realmente veio do estado. Eles abordaram a sexta, aí eles botaram tudo no sábado. Mas 14h? 14h. Não, 6. Mas já mudou. 14h nós vamos fazer a abertura oficial. Acabou de falar. 6h30 o Wellington vai tocar. É, somos nós e o Wellington. Aí, o que acontece? A van da assistência, o ônibus, seu Francisco e Maria vão pegar vocês a partir de 1h15. Porque eu já vou estar ali, que vai ter o estande da assistência, eu já vou estar ali. Aí ele vai parar o ônibus, vocês vão ficar ali, apresenta, quem quer ir embora vai, quem não quer fica. Tomara que esteja nublado. E não tem que outra coisa, Coral, se for aquela tempestade que a gente está ouvindo na televisão, vocês estão ouvindo na televisão aí? Sim, aqui de janeiro, começa hoje, né? Espírito Santo. Se for aquela tempestade, eu aviso lá no grupo. Porque nós não vamos vir para cá para correr risco de voar as coisas na cabeça. É uma ideia, porque ela não tá. Se for aquela tempestade, meu Deus.
posso, não vou abortar a participação da assistência social. Eu não posso botar nem as minhas idosas, nem os funcionários, nem pela violência do risco. Aí a gente aborta. Outra ação, Iconha nos convidou para fazermos uma apresentação para o grupo da melhor idade de Iconha. O coral. Aí eu fiz a proposta ao Moisés, que é o secretário lá, de eu levar todo mundo e a gente fazer um grande encontro, fazer amizade. Aí ele tem um espaço grande lá em Iconha, ele falou que ele tem a banda que toca lá, aí eu vou organizar com ele e nós vamos. Só que o dia dele lá não é sexta como é o nosso. O dele lá é quinta-feira. Aí eu vou organizar pra gente ir numa quinta pra lá, pra conhecer o grupo dele, pra lá a gente fazer amizade, a bandinha vai tocar e o lanche, eu e ele vamos juntar pra fazer um lanche coletivo para Iconha e para Piúma. Tá? Olha, eu vou. Agora Cira tá lá, você vai falar um pouquinho de quem vai participar da nossa Olimpíada. Vou falar. Opa, assim. Enquanto isso, eu vou dois minutos. Minha tia e minha estão esperando pra me levar o Marmitex e tô voltando pra encerrar, tá? Tá bom. Boa tarde, galera! Tô vendo a galera da hidroginástica marcando presença aí, hein? Gente, recadinho mais importante. Segunda-feira, já falei na Hidro que, enfim, começa as inscrições das Olimpíadas. Beleza? Segunda-feira vai abrir esse outro grupo das Olimpíadas. Bisca, dama, dominó, corrida. Igual já vem falando com vocês, ok? E a hidroginástica, igual a gente tem falado e tem gente perguntando, o grupo está aberto em algumas partes, depois eu meto o grupo. Mas as nossas aulas são de segunda e quinta, na parte da manhã. Quem puder vir todos os dias, vem. Então, não quem puder, essa semana você continua de manhã. É o esquema da maré, entendeu, Leandro? Você é o turno da tarde? Sim. Quando a maré tiver aula de tarde, a gente volta para fazer de tarde. Essa semana teve de manhã e de tarde, duas aulas. E aí você volta, tá bom? Amor, Lucas, que dia que vai fazer a inscrição? Nas Olimpíadas? É. Começa segunda-feira. Eu quero uma bisca. Você é na bisca. Eu já garante. Eu quero uma bisca também. Já garante a sua vaga por conta disso. Eu quero uma dupla. Eu quero uma bisca. Tem de dupla e tem individual. Entendeu? Vamos de duas igual eu não lá. Pode ser você e a Sila. E a Sila tem um ouro lá. Beleza? Galera, de pé! Quem chegou essa hoje é a sala de zumba. Com a professora Carol que chegou agora. Jaci. Carol! Seja bem-vindo! Oi? Joga o bicho que dá 7 anos. Todo mundo de pé! Eu jogo qualquer tipo de bicho. Eu não tenho em primeiro lugar lá, porque eles aceitaram a 7 no pé. E as 7, quem tem com 3 cartas na mão, não pode aceitar a 7 no pé. Por isso que eu ganhei em primeiro lugar, eu ganhando em segundo. Porque saíram com a 7 no pé. Eu com mil não aceitava, mas isso, o povo de lá entendeu? Um aluguel de um ônibus de 44 lugares é um custo alto, igual nós somos ao shopping, aquele grandão. Então, para eu, como que justifica que eu vou alugar um ônibus se eu tenho um ônibus e uma van? Que o meu ônibus e minha van não comportam o meu grupo de nós. Então, essa semana tem essa agora, que essa semana que vem é feriado, Semana Santa, não teremos o nosso setor. Na outra, ela vai pegar o ok de vocês, para mim poder alugar o ônibus. O nosso 28 lugares, a van 15 e mais vou alugar, se for um ou dois. Todo mundo quer ir, não vai faltar ônibus. Eu não posso alugar um ônibus e botar dois idosos. Okay. E aí, poxa, pagou um dinheirão para levar duas pessoas, eu boto na van.
Aí sim, dá sucesso, ok? Então, dia 12, o nosso primeiro passeio do ano vai ser o City Tour na cidade de Anchieta. Nós vamos começar pela matriz. Lembrando que o nosso grupo é laico. Todo mundo, cada um na sua religião. Eu vou à matriz, a um ponto turístico de Anchieta, que ela foi restaurada, toda aquela situação. Eu sou católica, eu quero entrar, eu entro, faço a minha oração. Eu não sou católica, eu não quero entrar. Lá tem uma praça assim, que eu até observei, tem um canteiro assim de cimento, uma castanheira enorme. Você vai ficar sentadinha na sombra, 15 minutinhos, enquanto as colegas estão lá. Aí nós vamos entrar no museu. É o Museu do Índio e o Museu do Padre Anchieta. Lá tem elevador, ele foi todo restaurado pela cidade do Padre Anchieta. A cidade, na Itália, do Padre Anchieta, restaurou o museu. Eu mesmo tomei um susto, porque enquanto professora, a gente levava as crianças lá. Quando eu cheguei lá, elevador panorâmico, ele está assim, bem moderno. Nós vamos gostar. Dali tem um café, que tem um visual lindo. Porém, o café, eu sugiro que eu vou levar o lanche de vocês. Nós vamos fazer nosso piqueniquezinho ali na praça. O café, se você quiser, se você puder, você vai lá e toma um cafezinho se você quiser. Porque eu não posso fornecer esse café nessa lanchonete. O bacana da lanchonete é o visual. Ela é toda de vidro, você tem um visual bacana. Depois tem o caminho dos índios, que nós vamos descer nele, que ele é bem acessível, ele é largo, o degrau pequeno, o degrau é baixo, e vamos até o mercado lá embaixo, que era o caminho que os índios faziam. E tem o guia que vai guiando e ensinando a gente. Voltamos, fazemos o piquenique e retornamos. Esse é o nosso primeiro passeio. O segundo passeio que eu preciso saber de vocês, lembra que ano passado íamos ao a balsa que atravessa Vitória Vila Velha, paramos no convento. Tentamos negociar, ela não deixa eu fechar 150 cadeiras e botar todo mundo numa viagem só. Porque como funciona? Eu estou no ônibus Transcol, eu paguei uma passagem. A mesma passagem do Transcol, eu desço, pego a barca e atravesso para Vila Velha. Então quem já vem no Transcol de Carapina, lá dos bairros de Vitória, ele já desce e entra. Então eles não podem falar, para aí que eu vou botar só essa volta para os idosos. A gente insistindo, qual a opção que ela me deu? E aí eu tenho que ver com vocês. 17h é o horário que diminui o fluxo. Aí ela falou, se a senhora vir às 5h, a gente coloca todo mundo na mesma barca. Porque ali todo mundo junto, a gente vai falando, a gente vai tipo como um guia, né? Aqui é isso, aqui é aquilo. E eu prefiro todo mundo junto. Porém, como é às 5h na barca, provavelmente quando voltarmos de Vila Velha, já vai estar escurecendo. Então chegaríamos aqui em Criúma aproximadamente 8h30 da noite, as contas que eu fiz com o motorista. Então, às vezes eu tenho uma... eu não posso, eu tenho um compromisso de noite. Eu tenho um compromisso com a minha igreja, eu tenho um compromisso com a minha filha. Então, no próximo sextou, que é tem sexta do feriado outro, nós vamos alinhar isso. Quem pode e quem não pode. Se for um número pequeno, a gente deixa para outra situação e a gente programa
outro programa pra gente, ok? Então, a nossa cadeirinha nova tá aí, as camisas, Maria Alice está pegando o número da camisa nova, volta a repetir, ela é em V, porque já foi assim, já foi de manga comprida. Um V comportado, não é aquele que estava dando, né? É um V comportado, com a manguinha, né? E a nossa marquinha. Sextou na ilha com a melhor idade e as luzinhas, tá? Agora, a cor, ou o branco, nós já temos, o azul, nós já temos. Aí nós pensamos, porque aí vocês vão votar aqui comigo, tem verde, tem rosa, tem azul, aquele azul. Cheguei. Aquele azul ali, ó, do brinquedinho ali. Tem o azul do coral. Tem o azul do coral. Tem vermelho. Vermelho. Preto. É o Natal. Porque é muito sabido. Então, quem quer o verde, levanta a mão. Eu gosto de vermelho. Eu gosto de vermelho. Quem quer vermelho? Vem, espera aí. Primeiro verde. Manda a mão do verde. Eu tô com verde. É. Contar, gente. Calma aí. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Esse é o verde? 12, 13, 14, 15, 16, 17. 18, 19, 21, 22, 23. Hoje faltou bastante. Quem quer vermelho? Pode ter vermelho. 12, 13, 14, 15, 16, 17. O verde está ganhando. Vermelho já é o coral do Natal. É isso. Natal, é isso. Vermelho é o coral do Natal, aquele vermelho da neve. Então vamos pro verde. Eu vou escolher um verde, eu acho que quanto mais escuro, ele desbota menos. É. Verde bandeira. Verde muito clarinho vai ficar muito claro. Verde bandeira. Alguém quer me fazer um vídeo? Outra coisa. Quero pedir desculpa. Essa semana foi um pouco tumultuado. Me deixaram quase pelando. Foi. Tá, quero pedir desculpa. E quero mais uma vez frisar uma coisa. Ontem de noite, lá de casa, eu botei informação importante. Alô, e expliquei. Por que que eu combinei com Maria Alice? Eu não consigo ficar ali o dia inteiro. Ela que fica. Hoje, 6 horas, nós vamos fechar o grupo. 6 horas. Segunda-feira, 8 horas da manhã, Alice abre o grupo. Aí mas a gente está só colocando quantas amizades. Às vezes você faz umas colocações lá, deixa e aí a pessoa, o meu áudio, eu tento ser bem explicativa. Aí a não, pessoa é muito aí, sim, é super claro. É para só responder o que eu estou perguntando. Outra coisa, eu como veterinária, humilhando a pessoa, pode você colocar. Eu como secretária, eu não falo política no grupo. Aquele grupo não é para se falar em política. Não é para falar. Pode pegar aqui, Maria Alice. Olha a brincadeira lá. Olha a brincadeira. Olha lá, ó. Um grupo, para que banda você toca, isso não é um problema nosso. O nosso grupo não é político. Eu, secretária, não faço política nisso com vocês. Então ninguém pode ficar ali, ah, porque isso, que aquilo, ah, porque isso, ah, porque aquilo. O problema, o nosso grupo ali é para falar das alegrias do setor na ilha e os probleminhas também, porque tudo tem um defeitinho, tem um probleminha. E tem muita gente muito elegante que vai lá no seu particular e fala assim, já que isso, você esqueceu. Eu agradeço, a gente não consegue absorver tudo.
Aí não adianta você falar no grupo, que é o que ela falou. Às vezes você ofende. É, também. É, às vezes ofende. Na campanha para presidente, quantos familiares se desentenderam por conta de ser A ou ser B? Minha irmã não fala comigo até hoje. O nosso grupo não vai se desentender. Me bloqueou. Política. Política passa. E nós seguimos em frente com o nosso grupo. Até 31 de dezembro de 2024, eu estou secretária, Paulo está prefeito. Depois, política é uma caixinha de surpresa. Aí nós não sabemos. Então vamos viver o hoje. Eu não falo em política e não vou aceitar que ninguém ali faça muito bem. E principalmente, como disse a colega, ofender a colega. O que seria do verde se todo mundo gostasse só do vermelho? A gente tem que ter esse comportamento. Maria Alice, solta o vento lá na Yarinha. Dá nada nos puxões de orelha. Como ela é aprovada, ela me mostra e fala. Aí eu falo assim: não, deixa que depois eu vou fazer. Ela fica me cobrando, mas às vezes é tanta demanda que quando eu chego em casa, que eu vou ouvir, aí eu, é preciso que eu fale agora. Tá bom? Então agora uma palma bem forte pra dentro.